A governadora Rosiana Sarney retomou o governo itinerante com a inauguração de mais uma unidade de saúde do programa Saúde é Vida. Desta vez, foram beneficiados os moradores do município de Água Doce do Maranhão, distante 456 quilômetros de São Luís. Rosiana Sarney estava acompanhada do prefeito do município, Rocha Filho, de secretários de Estado, entre eles Luiz Fernando Silva, Infraestrutura, e Ricardo Murá, Saúde, dos secretários Max Barros e Magno Bacelar e lideranças da região. Só temos a agradecer ao governo do estado, à governadora Rosiana Sarney, ao nosso amigo Luiz Fernando, que tem nos dado total apoio, ao secretário Ricardo Murá, enfim, todos que acompanham o governo do estado e que têm demonstrado um grande carinho com o nosso município. Um hospital de pronto atendimento municipal, completamente equipado, com um funcionamento assegurado, um prefeito animado, um secretário de saúde mais ainda, uma população participativa, já dentro da unidade, a unidade toda já funcionando. Para nós é assim uma alegria imensa chegar em Água Doce, um município de 10 mil habitantes, e encontrar essa festa e todo mundo alegre, satisfeito. No município, a governadora inaugurou também o Centro de Ensino Médio e anunciou obras importantes, como a construção da estrada que vai ligar por asfalto o município de Araioses à Água Doce. Anunciamos uma obra importantíssima, que é a ligação por asfalto de Araioses até Água Doce, passando por Carnaubeiras, que é um dos polos mais importantes da produção de caranguejo no estado. Então essa é uma estrada que incentivará fortemente o turismo na região e vai gerar também a oportunidade de implantação de agroindústrias a partir da cadeia produtiva do caranguejo. Claro que a população está delirando de alegria, vendo as mudanças de verdade acontecer. Não são mudanças de promessas, não são mudanças de vou fazer, são mudanças de já estou fazendo e já fizemos. Aí é diferente, as pessoas ficam contentes, é isso que a gente quer. Os moradores da cidade receberam a governadora e sua comitiva de trabalho com festa e agradeceram as obras levadas para o município. Um hospital na cidade, né? Algo que não tinha antes, as pessoas se retiravam para outros municípios, outras cidades para fazer seus tratamentos de saúde, agora podendo contar aqui, né? Isso é muito importante, com certeza. É de grande benefício, né? Uma escola de ensino médio, que a gente tinha um prédio pequeno, onde não funcionava o laboratório, agora a gente vai ter um espaço adequado, né, para os alunos do laboratório de ciência, laboratório de informática, biblioteca, e uma quadra coberta ali para eles praticar esporte. Então, são benefícios muito valiosos para o município e para a gente que trabalha aqui, né, como funcionário da escola. A governadora Rosiana Sarney disse que para ela é motivo de alegria entregar obras importantes para a população. Estamos muito felizes porque anunciamos também o asfalto na cidade e a recuperação de estradas vicinais. Acredito que a cidade está satisfeita e nós também satisfeitos com a cidade que merece todo esse tratamento.